Bem, meus amigos, eu sou Luiz Felício, estou aqui mais uma vez no canal Telamix para nós conversarmos a respeito de filmes e séries. Mas hoje eu trago um título que está aí rodando pelos torrents da vida e a gente acaba caçando tudo para assistir no meio dessa quarentena. Eis que eu me deparei com A Assombração de Bollybuster. É isso mesmo. Uma espécie de prima bem, mas bem distante mesmo da Annabelle. E decidi trazer aqui o review para a gente bater o papo e pelo menos poder se divertir, afinal de contas. Porque o filme ele não chega a ser necessariamente uma obra-prima. Mas dá para a gente se divertir um pouco através desse conto arrepiante de uma família em desacordo, levada por um mal sinistro que está rodeando a todos. A origem de Bollybuster está aqui e é mais aterrorizante do que você poderia imaginar. Pelo menos o que está sugerindo a sinopse que eu acabei de apresentar a todos vocês. Olha, é mais um daqueles filmes que tem um cartaz incrível. Como eu disse ainda há pouco, está um pouco da moda, a gente vê isso na internet. Você é levado pelaquela figura, aquela arte super bem feita, mas quando você se depara, você vai ver que é uma produção quase caseira, com atores inexperientes, mas com certa criatividade no que diz respeito aos efeitos práticos, que também, no tocante de maquiagem, é pura massa de tomate. Eu me diverti assistindo o filme, não dá medo em hipótese alguma, mesmo porque, como eu disse lá no início do vídeo, ela é praticamente uma prima de terceiro grau da Annabelle. É isso que você nota desde o primeiro minuto que você começa a assisti-lo. E a própria trama da família e o desenrolar da história também não tem uma levada que salva. Afinal de contas, existem filmes de terror de baixo orçamento, que eu já assisti muitas vezes, mas que a história salva e você acaba dando um desconto em determinados momentos, né? Puxa vida, os caras até que tiveram uma intenção em fazer algo legal. Mas a verdade é que desde que lançaram a Annabelle Invocação do Mal, assim também como a Freira, o pessoal tenta, sabe, seguir o mesmo parâmetro para ter uma muleta para se apoiar, no sentido de alavancar um filme aí que de repente estudantes de cinema estão fazendo, ou que diretores nem um pouco conhecidos do grande público tentam alavancar suas carreiras através daí. Por exemplo, filmes de Freira. Olha, eu já fiz um review de pelo menos uns 4 ou 5 trashes que tiveram depois do Valak, que é divertido. E aqui é a mesma coisa, né? A Bolly é uma prima distante da Annabelle. É a prima pobre, diga-se de passagem, tá? A Annabelle é a prima rica em termos de história. Mas eu digo a vocês, você não está fazendo nada aí, quer perder 1h20 da sua vida, que é o que tem o. A duração do filme nem vai ser muita coisa. Dá uma olhadinha e depois você volta aqui nos comentários para a gente continuar conversando, tá combinado? É isso aí, meus amigos. Eu espero que tenham gostado do vídeo de hoje. No entanto, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu joinha e participar nos comentários. E para receber nossas novidades, acione a campainha de notificações, que está ali, bem ao lado do botão de inscritos. Um grande abraço e até breve!